porque tem aquelas coisas de chifre que ele faz, né? Aí fala, não, ele tem parte com o demônio e tudo. Ele vê a gente por dentro da roupa. Agora, tem umas coisas que ele remodelou, chegando pra ele, bem pra ele, né? Bem na ideia dele. Ele pinta de dentro pra fora, ele não pega nada externo. Então, quando ele pegou de 5 anos, ele já foi ficando assim, pegava um carvão assim, riscava, coisa assim, uns pau, né? Aí, e quando ele pegou de 7 anos, com idade de 7 anos, ele me pediu lápis e cadeira. Aí eu digo, vamos lá para ele. Ele nunca viu uma mulher pelada. Nem a gente. Mas só vê, mas não compreende. Peço de chifre, peço de bicho com cano e mais outras coisas diferentes. E chifre, uma coisa daquela época, antigamente, nos outros anos atrás. Está na cabeça de quem, dos compreendidos.